Apresentando primeiro ele, o atleta do Corner Azul, representando a equipe Estádio Team barra CT Cabos, bateu 82 quilos. Senhoras e senhores, façam barulho para Luan Kaique Guedes. E o seu adversário, representando a equipe Evolução Muay Thai Itabirito, ele que bateu 82 quilos. Senhoras e senhores, recebam com muito carinho, Bernardo Luiz. Próxima luta, Everaldo Marques, CDB barra Velha Guarda, e Daniel Faria, Marcelo Pedretinho. Hoje mesmo?
Prepara a próxima luta. E o Daniel Faria, Marcelo Pedratinho. Obrigado de coração ao Território do Periquim pelas belas imagens e filmagens. O melhor site de lutas do Brasil. Terceiro e último round. Lutem! Luta, bora! Mais uma luta para contar.